Ô Madreira, eu preciso fazer uma pergunta pra você, quero que você esclareça. Pois não, tô todo ouvindo. Foco aqui. O foco é seu. O que que tá pegando com esse negócio da clínica Boston aí, mano? Rapaz, vai ser da hora, cara. Eu preciso saber assim, o que te fez procurar? Como é que foi? Como é que você ficou sabendo? Foco em mim. Foquei em você. Fale sobre a clínica Boston, olha isso. Uma madeira meio barro, meio tijolo, eu falo como ela fica? A meio barro, meio tijolo. Isso. Nem dura nem mole, fica assim. Se não tem um filme na televisão, vem, clica, bota. Resolve o seu problema de barro de joelho. Eu digo, pô, vou lá. Aí cheguei. Cara, se o senhor gosta, eu digo, pois não. Aí fiz a ficha, o cara falou, me dê 200. Eu digo, pô, doutor. E era bonito lá o consultório? Ele me pediu uma 200. Dei o 200 pro cara, me chamou, chefe. Entra aí que eu quero ver a madeira, como é que tá. Caída, rapaz. E ele te aplica uma injeçãozinha na madeira pra ver a reação da menina. Ela toma jeito de gente. Aplicou a segunda. Aí ela ficou mesmo quando quer cair da pé. Levanta, cai. Ah. Ele falou pra mim, seu Augusto, seu caso é grave. Seu caso é grave. Se eu deixar sua madeira igual ao eucalipto, você tem que gastar 3 contos pra eu. Eu digo, pô, 3 contos, eu sou assalariado. 3 milhão? 3 mil. Tá bom. Vamos fazer um carnê, doutor? Fazer um carnê, não. Me traz seu cartão de crédito. Eu digo, pô, até mais. Eu, como tenho um patrimônio que preserva, digo, vou dar. Aí passei no cartão, 3 contos. Aí ele aplicou, né? Com a segunda, aplicou a terceira. Aí a madeira ficou assanhada, rapaz! Eu saí da Paulista correndo. Cheguei em casa, dei uma madeirada. A mulher trouxe o quê? Que é isso? Eu digo, nega, é o negócio que eu tô tomando. Aí o doutor falou, volta daqui a 15 dias. E a madeira continuou. 15 dias eu voltei, o cara. Madeira. Hã? Menina. Aí eu vi o correndo, rapaz. É, a mulher fica contente pra caralho. Cheguei. Os três contos valeu a pena. Valeu, tá valendo a pena. Você recomenda então a clínica Boston? Parceria? Todos eles, para não ter esse problema. O cara tá com a madeira minha caída, mas tem vergonha de falar. Romerinho! Tem algum problema com a sua madeira? Mas ninguém tem. Ninguém tem. Ei, você tem? Não, tenho não. Você tem, velho? Aí, não tem. Só eu que tenho. Só eu que tenho. É a idade. Eu tinha. Agora tu vai ver se a madeira dele. Eu. Opa. Pente errado. Pente errado. Madeira dele sem problema. Mas é igualzinho. Aí, vai,